Eu não sei se você está aqui. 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 Eu não sei se você está aqui.
a pensar nisso. Vem-te descontrolar, vem-te grande. Passa-me da malta. Vai na cabeça que é que eu tenho de leite. Faz lá a vida, faz lá a vida, faz lá a vida. Ele olha para nós, faz a vida dele. Finalmente, quebra-se. É uma coisa que eu não sei.